Salve, beijinho novamente. Salve, galera, agora da Gaulês TV 2. Estamos trazendo esse jogaço pra vocês. MD1, lembrando, tá? É isso, existe aqui de Dalmereto. Já vai finalizando dois jogadores. Três, tá cego, elimina três. E olha, imagina enxergando, hein? E Buster deu a trade em cima do jogador. Tá rolando lá na Gaulês TV, beleza? Vitality e OG. E olha aqui, Insane acaba sendo abatido. O Henry vem sobrando, eliminando... A Fanny aqui, Buster, quer garantir a batida do jogador, mas pode ser finalizado. 1-0, MBR. É, beijinho. MBR sai, quem sabe, frente. Garante essa passagem pra equipe da Cloud9 pro Bombsite dar e recupera armamento. Mas o Turtle já chega ali com seu companheiro, finaliza um round pra equipe da MBR. E olha, já tem avanço na varanda. O BRzão e o Turtle já garante duas eliminações. É, e querem garantir mais, muito mais. Os jogadores querem. Vem agora... Possivelmente o terceiro ponto para a equipe, para poder garantir aí uma abertura muito boa nesse placar. É Brasil em campo, né? A gente quer puxar aquela sardinha. O posicionamento do jogador é muito bom, ele já pega informação, consegue garantir a eliminação no Axie, ele tem informação agora do Buster. Mesmo com 4 de vida, vem chegando outros jogadores ali para auxiliar, e é isso que ocorre. 3-0, MBR abre muito bem. Está cansado das suas skins? Quer fazer aquela grana extra na sua conta? Então venda seus itens de CSGO na melhor loja do Brasil, Arts Best Store, a loja oficial do canal, feita para você. 100% de segurança na hora de comprar ou vender suas skins, os melhores preços do mercado, rapidez no atendimento, o lugar perfeito para montar seu inventário dos sonhos. E aí, tá esperando o quê? Utilize agora mesmo o cupom ARTS para ganhar mais desconto na sua primeira compra. ARTS Best Store, o mundo das skins sem burocracia. MBR por aqui, 3-0 na volta. A equipe da Cloud9 vai trazer aquele round meia compra, beijinho. Algumas pistolas ali e um Agali, o herói na mão do Buster. Bem, R já levando a melhor no Nafani. Sabe onde está posicionado o Hobbit? Deixa HE. HE não, na verdade, Molotov, mas treinado por Hobbit. Os jogadores agora querem se reposicionar, mas a Smoke ali... Não deixa eles ganharem um posicionamento melhor. Shiro quer aparecer, quer chegar. Turtle tá cravado, pode eliminar o jogador. Ele tá ali, tá ligeiro, tá ligado. Pega o bracinho. Axile. Na abertura, leva Turtle. BRN, quer chegar, quer trazer. Axile consegue garantir uma abertura muito boa. Insane exit, finaliza um Hobbit. Na HE. E agora... 2v2. Equipe do MBR quer tentar esse retake. Os jogadores querem chegar na abertura, mas Axile acabou ficando cego também. E agora uma bang, olha a trade, acontece 1v1. Exit, 6/2, tem kit, Molotov, Smoke, bang. Shiro, único sobrevivente. E na abertura, finaliza! É ponto da Cloud9, 3-1. Aqui vem na abertura, Hobbit leva a melhor no Insane, olha Exit. Pode punir, leva o primeiro, garante o abate, Shiro em cima do jogador. Não leva ninguém, Shiro somente com 6 de vida. Pode punir agora na Fanny, leva o melhor, tenta garantir no Axile, não garante, vem 3v2. Como a equipe da Cloud9 já vinha com o primeiro abate, tem essa vantagem. A Fanny aqui que pode surpreender, tá ali cravado na abertura, elimina a BRN, pode ser treinado, Exit quer trazer a abertura, mas na Fanny garante a melhor. E agora uma situação de 4v2, uma desvantagem muito chata pro MBR, mas o Henry... Traz ali para uma melhora acerca do Nafani, sobrando um 3v2, ainda assim tá ruim, mas tá menos pior que antes, né? Vai sobrando agora Axile. Fez a abertura completa, limpou ali o Bombsite A, Insane não ficou ligeiro com a movimentação do jogador, pode ser pego de surpresa. Insane. As mãos do timing! Axile leva a melhor e aqui é o Henry contra 2, já foi spotado. Teremos possivelmente o quarto ponto para Cloud9. Ou será que Henry traz esse clutch finalizado por Hobbit? 4-3. Esse bomb, olha, vai ser tudo nas contas do Henry, tá? Ele tá lá cravado de AW. Já elimina o primeiro jogador. Foi na Fanny. Tem informação de mais um fazendo essa entrada. Pode receber uma Molotov. Tem que se reposicionar. É isso que ele faz. Continua cravado. De outro posicionamento. Vem a entrada novamente. Tenta punir. Não garante. Vem no Axie. Garante a melhor em cima do jogador. Tá lá, Henry. Elimina o Hobbit. Quer trazer mais um. Treinado pro Buster. Mas deixa sua marca no round. E agora o plant da C4 pode ser efetuado. Tem no tempo. Será que garante? Não garante, não. Aqui é um ponto pro MBR que vem chegando no quarto ponto. 5-4 no placar. Dessa posição. Deixa a bang pro alto. Quer fazer a abertura. Vem chegando. Tá lá. Vai subindo com calma, com tranquilidade, com cautela. A BRN leva melhor no jogador, não rola trade por parte da Cloud9. Olha a Turtle, já tá ligeiro com o posicionamento dos jogadores.
Vem Smoke, o Turtle se mantém, quer garantir uma brecha, não vem brecha. E olha ele na Fanny, risco de disparo. Entra o VRN, o Hobbit na Fanny faz a abertura no Turtle. E aí vai sobrando três jogadores no IBR. Henry pode trazer de volta, garante o abate no tiro. Aqui ele leva três de cima do inside. Vai sobrando agora só o Exit. Contra dois, 2v1 é a clutch dele, tela nele, ele que possui kit, possui molotov, quer garantir, deixa molotov em cima do Nafani, quer punir o jogador, elimina. E Axile, tem informação agora, Exit. Pode o Axile fazer ali uso da molotov, Exit pode deixar aquele clique pra confundir o jogador. Foi direto, pros não fake, Axile! Ponto pro MBR, tudo igual por aqui, 5x5 no placar. É isso, consegue pontuar, consegue trazer de volta aí no placar. Traz tudo igual e agora é sair à frente. Isso que precisa. Jogando Hobbit, o jogador vai arriscando algum disparo. Deu eliminação. Shiro que leva melhor em cima do BRN, abre na vantagem. Ali, mas já rolou trade, então é 4v4, mesmo assim uma vantagem boa para Cloud9. Cavalo agora dando um avanço pela rampa da B, vai se posicionando para a varanda. Então, faz o avanço, leva melhor. 4v3, tira agora, rotaciona. Pode ser entrada lá pro bom site da, quem vai ter que segurar vai ser Exit, ele que é o único jogador que tá pela liga. A gente pode acompanhar olhando no radar, vai rolando a entrada, RDAW, pode punir somente um jogador, porque os outros vão conseguir fazer essa passagem. Cavado vem a molotov, impede a visão do jogador, ele que quer garantir que é traseiro, finaliza o Hobbit, que maravilha, Henry! 4v2! Vem Axile Shiro, a dupla, Henry cravaram de outro posicionamento, quer trazer a melhor, Exit pode chegar, finaliza o jogador, agora é Shiro sozinho no clutch contra 4, sua W, vem Bang em cima do jogador, não tem C4, quer trazer, quer garantir, não tem tempo, teremos aqui o sexto ponto pro MIBR, 6x5 no placar por aqui, Raio Brasil sai à frente! Uma passagem, tá o Henry, cravaram de AW. Mantém, na abertura, elimina Buster, recebe a molotov, é trocado por Shiro através dela, Turtle garante abate no Axile, mas é tridado pro Shiro, vem a abertura, agora acontecendo pra dentro do bomb. BRN, o jogador pode chegar, garante a melhor, que maravilha. Bala do Shiro acima do jogador e agora sobra Exit no clutch contra 3. O único que sobra é elevando, garante abate em cima do Shiro, o jogador já tá spotado. Na abertura pode contra o Robert, eliminado é o 6x6, é tudo igual. Ponto da Cloud9. A equipe da Cloud9 vem garantindo aí o 8x6, beijinho. E olha, na volta a equipe do MBR tem um round completamente armado. Aqui vemos já uma trocação que rola. Henry acabou sendo abatido, mas Insane levou melhor em cima do Axile. E a RN se mantém na posição, pode punir, eliminar na Fanny. Traz uma vantagem, mas olha Robert, jogador que já garante um avanço muito interessante. Olho nele. Número 7 no radar. Shiro tenta finalizar. Leva melhor no Insane, mas Exit finaliza. Buster agora que vem subindo pelo meio. Hobbit elimina Exit. Agora é um 2v2. Hobbit tá ligeiro, tá ligado. Elimina BRN. Pode vir a trocação por Turtle. Finaliza o jogador. Buster tá lá pela liga. Turtle tá ligeiro. Tá com calma, com tranquilidade. Ele não tem kit. Tem que ser rápido. Um clique. O Buster. Ali será? Não pegou. É, ponto da Cloud9, vai garantindo 9x6. Teremos aqui vitória da Cloud9 na primeira metade. 9x6. O primeiro e único mapa por aqui. Round de pista, o MBR precisa demais pra poder sair à frente. Hobbit já vem finalizando, traz um tapa no Turtle, um tapa no Henry, Axile finalizando o Insane. Agora BRN consegue trazer a trade no Hobbit, mas é treinado por Shiro, vai sobrando agora Exit contra 4 jogadores. Ele quer acrescentar, quer garantir, finalizado, 10x6. De clean nesse round de pista pra equipe da C9 e na volta a equipe do MBR força tudo. Olha, Hobbit, vem farmando, vem farmando. Ah, que HE. O BRN, nossa. E o Exit, coitados. Eles tentaram dar um pulinho ali, né? O pulo da salvação, mas não teve como. Aqui é o plant do Henry. 11x6 pra Cloud9. Respectivamente com 18 e 14 de HP.
Hobbit na abertura, finaliza em semi, quer mais, quer mais, quer mais, quem quer mais? Hobbit elimina três jogadores, vem Exit dando a trade no jogador, só tem ele e Henry. Exit e Henry são os únicos vivos aqui. Ali que no time ele não viu a passagem do Henry, mas Shiro tá ligeiro, tá ligado. Ê, Shiro, desenha mais. E olha só o Exit. Que? É, beijinho. Nossa, coitado do Shiro, tadinho. Nossa, me senti na... Eu sei como é esse sentimento. Ah, eu sei. Acontece muito comigo. E aqui é a Xiri no clutch. Contra dois. Pode tentar trazer. Tem kit, tem smoke. Pode tentar garantir um ninja. Ou até mesmo nas eliminações. Porque o Henry tá ali com 18 de vida somente. E a Xiri. Abertura do jogador quer dar o clique. É isso que ele faz. Arrisca. Existe ali, vai pegando informação, é que ele pode punir o jogador. Isso que ocorre aqui é a ponta do BBR que tirou da cartola. 11 a 7 por aqui. Coitado do Shiro. É, beijinho. Vamos agora Buster e na Fanny. Os jogadores querem fazer o avanço pela rampa da B. Existe, no timing. Nada, no timing. Ei, no timing. Joga a Molotov, finalizada por na Fanny. Temos agora o Cloud9 que pega o primeiro abate e tenta recuar, mas Turtle e BRN não deixam. Tem um jogador dentro do bomb, tem que tomar cuidado, é o Hobbit. O Hobbit joga frio, frio, frio como um gelo. Ai, meu amigo. Ah, Hobbit, pina, Hobbit, pina, Hobbit, pina. Não pinou. Que tristeza. Yeah. E aí só tem um Insane contra três. E olha... O BRN que ainda tentou olhar, mas ele não confiou. Ele entrou lá pro bomba, ele falou, vou olhar, não, nem preciso, é nosso. E aí não deu, é nosso nada, o Hobbit vai lá, finaliza. E aqui é o 14º ponto pra Cloud9. Que frieza do Hobbit, que jogada do menino, jogou demais. 14 a 7 no placar, a equipe da Cloud9 tem o dobro de pontos do MIBR. Segundo, e escutou a movimentação do Bernizan, esperou o Bernizan chegar dentro do bombsite pra aí sim trazer os três abates. Que jogadaça do Hobbit. Levou a melhor e agora em Insane trazer o abate no Axile. Hobbit vem trazendo a trocação em cima do Turtle, tô podendo finalizar mais jogadores. Existe eliminar na Fanny na WP. Ponto aqui que a MIBR quer tentar garantir, é um 4v2. Hobbit, o jogador acaba sendo abatido pro BRN, a clutch do Buster, contra 4. É um jogador com calma, com tranquilidade, vem fazendo abertura, tenta finalizar, acaba não levando, finalizado pro Henry, 14-8, o MIBR volta a pontuar! Ai! Oh, Exit! Nossa, que time! Time na Fanny, na... Nossa, Rai, que dor no coração, hein? Que dor no coração, sobra o Exit, nem o plant trouxeram, e o Exit agora com 10 de vida, situação, dominaram o bombe por completo. Então, complicado para a equipe do MIBR, porque precisava pontuar na sequência para tentar trazer round a round, tentar buscar. Dá uma olhada no Nafani, hein, agora que eu reparei. Isso, meu cara. Axile eliminando o BRN. 5v4, o Insane quer fazer abertura. Jogador vindo pela liga, eliminada por Hobbit. A casa vai caindo por parte do MIBR. Pode ser aqui a vitória da Cloud9 garantindo o 16º ponto. O Hobbit até se assustou, ele quase deu um tiro no Nafani. Olha a Turtle, quer chegar, tiro tá lá com a W, erra o disparo, se mantém posicionado, vai em direção à casinha, Exit. Tá dentro do bom site, Hobbit na abertura, finaliza o Exit, agora sobra só eles, dois, Henry, Turtle, a dupla. Cloud9 muito próxima de garantir, Turtle finaliza Buster, a C4 tá com o Henry, C4 tá do outro lado, ele que finaliza o Hobbit na W. Tiro quer punir, quer trazer, garante a melhor, é a clutch do Turtle contra dois, não tem tempo, não tem como aqui, meus amigos. É vitória da Cloud9, 16 a 8. Se mantém na Upper! Hoje não foi um bom dia pro Brasil, Rai.